Esta é uma mensagem em áudio de Cryon por Lee Carroll, com tradução para português por Gustavo Amorim. Esta foi a quarta mensagem dada durante o tour Magia e Mistério de Cryon ao Reino Unido. Ela foi dada em Arthur's Seat, Edimburgo, Escócia, em 11 de maio de 2018. Esta e outras mensagens de Cryon você encontra no site www.cryonportugues.com. Saudações, meus queridos. Eu sou Cryon, do Serviço Magnético. Novamente, vocês se encontram ao ar livre. E, meus queridos, neste lugar onde vocês se reuniram, e a energia ao redor deste lugar é como tantos outros lugares no planeta, em um tempo de uma energia mais baixa, em um tempo de reis e guerras e batalhas e coisas que não se pode falar. Este não é apenas o único lugar onde essas coisas aconteceram. Isso está por toda a Terra. E onde quer que vocês vão, vocês encontrarão isto. Em alguns lugares, vocês encontrarão isso como escravidão. Em outros lugares, é chamado de outra coisa. Onde aqueles que estão no poder abusam daqueles que não estão. E nesta nova energia, nesta consciência de hoje, velhas almas que podem ter, na verdade, estado lá, hoje estão reescrevendo a história com uma nova consciência, um novo pensamento e novas ideias. Aqueles que estão capturando a preciosidade da vida. Aqueles que estão alertas à forma como a Terra responde a vocês e vocês a ela. Meus queridos, eu trouxe metáforas no passado a respeito de prédios e sua vida. Eu quero tomar um momento agora, não muito tempo, para dar a vocês uma outra metáfora. Uma metáfora similar à que nós temos no passado. Pois vocês olharam para castelos hoje. Em outras terras, vocês observaram templos. Mas castelos são um pouco diferentes. Vamos metaforizar isto. Se você precisasse construir seu próprio castelo pessoal, e ele fosse esotérico, não seria físico, mas representasse sua vida. Deixe-me dar-lhe algumas dicas sobre o fundamento, os muros e o telhado, o teto. Qual seria o seu fundamento, suas fundações, algo que permaneceria? Algo que seria um livre-arbítrio, mas permaneceria, porque o castelo que vocês constroem, meus queridos, em sua vida, para sua vida, é um castelo de livre-arbítrio. Qual seria o fundamento, aquilo que não mudaria, aquilo que apoiaria tudo mais em sua vida? E você precisaria dizer, bem, é aquilo no que eu acredito. E talvez seria a preciosidade da própria divindade em você, Deus em você, seria o fundamento da sua própria existência, do seu castelo, o lugar onde você viveria em todas as suas horas de desperto. Metaforicamente. E vamos dizer que fosse assim, este fundamento, essa bela crença. O que eu quero dizer é isso, não importa o que você construa em cima disto, o fundamento, a fundação precisa permanecer. A crença não é algo que necessariamente, então, muda. Ou vai para algum outro lugar. Ou será que é o belief, a crença de jure? Precisa ser aquilo que é ancorado, pois tudo que você constrói sobre aquilo depende do fundamento, das fundações. Não importa o que aconteça, se você constrói seu castelo em fundações que não são estáveis, ele ruirá, irá em ruínas, ele mudará uma crença para outra crença. E então você precisa estar certo do Deus interior, a divindade. Você precisa dizer para si mesmo, esta é a minha crença permanente, porque ela é correta para mim.
E se você não tiver isso, meu querido, não construa seu castelo ainda. Livre-arbítrio significa que você pode olhar ao redor até que você encontre o fundamento, o material para usar no fundamento. Mas vamos dizer que você se estabelece nele. É a sua crença por sua vida. Quando você começa a construir os muros são aquelas coisas que pode se agir sobre elas. Diremos que são suas ações que são compassivas. O que você faz na vida? Como você acredita? Como você trata outros? Estes são seus muros. Porque é isso que as pessoas veem. As pessoas não veem o fundamento. Isso é privativo, mas isso é para você. Isso é estabilidade. Mas o que eles veem são as paredes, os muros. Que os muros representem a forma como você vive. Que as paredes representem o que os outros veem e que é algo precioso com relação a você, ou algo que seja bom em você. Que as paredes sejam você e não a sua fachada. Que eles sejam quem você é. E quando você tiver as paredes da forma como você as quer, a parte de quem você é, você estará pronto para construir a parte de cima da estrutura, aquilo que muitos chamam telhado. E isto será apoiado por suas ações e te abrigará pelo resto de sua vida. Vamos construir um telhado a partir da compaixão e do amor. As energias mais elevadas, você pode dizer, que existem hoje, exatamente onde elas pertencem, na parte de cima, no topo. E seja consciente disso, que se as paredes não forem fortes, se as suas ações compassivas não forem fortes, o prédio ruirá. Nenhuma quantidade de compaixão e amor sobreviverá se as suas ações falam uma outra verdade. Este é o templo, este é o castelo para a velha alma ou o trabalhador da luz. E chegará um tempo, meus queridos, na história, depois de vocês terem partido, onde você se tornará um ancestral. E as pessoas olharão para o seu castelo e dirão: isto foi bom. E eles imitarão você. Mãe, pai, irmã, irmão, que as crianças olhem para o castelo que você constrói e imitem pelo resto de suas vidas também. Este é o legado do trabalhador da luz. E assim é. Yeah.